conseguir me transformar em algo que eu queira de verdade e não fique mais pela metade. Vou continuar, eu não vou parar até conseguir me transformar em algo que eu queira de verdade e não fique mais pela metade. Por isso que me chamam de quase, por isso que me chamam de quase. Quase, você pode chegar pra brincar com a gente. Quase. Bem que você podia ficar se transformando em alguma coisa muito legal. Uma coisa que todo mundo gosta de brincar junto. Eu tava pensando mais ou menos assim, a gente faz assim, dois times, uma para titular, para dar, você vira uma incrível bola de futebol. Quê? Será que eu consigo? Consegue. Não, eu vou conseguir. Será? Não, eu vou conseguir, eu sei que vou conseguir. Sim, para. Patati, eu acho que você falou muito rápido. O nosso robôzinho vai entrar em parafusos. Então acho melhor a gente torcer. Assim, ó. Bola de futebol! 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 Mas isso não é uma bola de futebol, olha, tá na cara. Gente, são dois cachorrinhos! Dois o quê? Dois cachorrinhos! Não. São dois cavalinhos para andar, olha. Cavalo? Nem unicórnio, nem cachorrinho. Não, cavalos. Isso me fez lembrar de uma história de cavalo. Eu posso contar pra vocês. Conta. Eu tinha dois cavalinhos. Um se chamava Dinamo, o outro se chamava de novo. Dinamo fugiu. Qual cavalinho ficou? De novo. Eu tinha dois cavalinhos. Um se chamava Dinamo, o outro se chamava de novo. Dinamo fugiu. Qual cavalinho ficou? De novo. Eu tinha dois cavalinhos. Um se chamava Dinamo, o outro se chamava de novo. Dinamo fugiu. Qual cavalinho ficou? Eu tinha dois. Peraí. Você vai ficar de novo toda hora, né? Não vou mais, você descobriu. Mas eu tenho uma história muito mais legal. Sério? E nem é de cavalo. Sério? É a história dos passarinhos. Essa eu não conheço. Então eu vou contar. Conta, vai. Eu tinha dois passarinhos. Um se chamava Travesso, o outro se chamava Travesso. Só que o Travesso voou. Qual passarinho ficou? Talvez. Eu tinha dois passarinhos. Um se chamava Travesso, o outro se chamava Travesso. Só que o Travesso voou. Qual passarinho ficou? Talvez. Eu tinha três passarinhos. Daí um se chama...